família querida de todo o Brasil e aqueles que nos acompanham em outros continentes. Felizes somos nós porque sabemos a quem recorrer e onde buscar a nossa força. O Senhor Jesus Cristo é a nossa força, razão de nossa fé, motivação de nossa esperança e razão, motivo de toda evangelização. Tudo para a maior glória de Deus. Estamos por celebrar a Hora da Misericórdia e neste momento recitando, rezando o Terço das Santas Chagas. Convido você agora a tomar a iniciativa de ligar e colocar em oração o que você está passando hoje. Como que você se encontra? Como está a tua mente, teu coração, o teu querer? 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1, eu repito. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Nós acolhemos com responsabilidade, carinho e fervor. Suas intenções passam a ser as nossas. E missas, adorações e este terço das Santas Chagas rezado na sua intenção. Você liga? Incluímos neste terço o de amanhã e tantas outras orações. Filhos e filhas, iniciemos na Hora da Misericórdia o terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Na hora da misericórdia, a hora abençoada, que alegria celebrar esse momento e poder aproveitar os frutos de um Deus encarnado e entregue por amor. No primeiro mistério desse terço das Santas Chagas, coloquemos no horizonte do nosso pensamento, de nossa fé, a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos e Nossa Senhora. Estavam no cenáculo, depois da primeira novena da igreja, Maria, os onze e alguns mais. E se ouviu um forte tremor, e tal como línguas de fogo, o Espírito Santo pousou sobre cada um. Vem, Espírito Santo, afervorar nossas almas. Como intenção, convido você a pedir: dai-nos, Senhor, discernimento
nas horas difíceis. Você está vivendo uma hora difícil? Você sabe de alguém que está vivendo uma hora difícil? Diga o nome e peça discernimento, Senhor. Discernimento, Senhor. Nesta intenção, rezemos. Primeiro mistério do texto das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Recitando o terço das Santas Chagas, mergulhamos na hora da misericórdia e celebramos esta hora da Igreja, de toda a Igreja. Contemplemos, nesse segundo mistério, inflamado pelo Espírito Santo, Pedro sai, fala com ardor, convertendo cerca de 3.000 pessoas. Anuncia o querigma. As portas estavam fechadas. Pedro estava recolhido. Mas o Espírito Santo faz de Pedro um grande profeta, anunciador, proclamador, testemunha viva das chagas gloriosas do ressuscitado. Como intenção, rezemos por aqueles que passam privações, crise financeira. Rezemos por aqueles que agora estão passando por uma crise financeira, por aqueles que não estão conseguindo honrar suas contas, dar saúde aos filhos, pelos que não têm pão em casa. E pedimos, Senhor, dai pão a quem tem fome, fome de justiça a quem tem pão. Para a superação da crise financeira, rezemos o segundo mistério do terço. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Mergulhados nessa redenção que nosso Senhor Jesus Cristo nos trouxe, a vitória garantida na ressurreição, o Cordeiro imolado de pé
que há de julgar os vivos e os mortos, também uma expressão da redenção. Somos chamados a rezar o terceiro mistério do Terço das Santas Chagas. Nesse terceiro mistério, olhemos para a cena, um fato. Em nome de Jesus, Pedro e João, subindo para o templo em oração, curam o coxo de nascença. Eu não tenho ouro nem prata, mas o que tenho lhe dou. Levante, em nome de Jesus. Em nome de Jesus glorioso, em nome de Jesus vitorioso, nas suas santas chagas gloriosas, levanta-te. Levante. Coloque diante do Senhor aquilo que te faz estar prostrado, aquilo que te faz estar encurvado, o que te impede de caminhar. Senhor, em teu nome eu me levanto. Diga, Jesus, em teu nome eu me levanto. Como intenção, rezemos por todas as pessoas que têm necessidades especiais e também pelos seus cuidadores. Repito, rezemos por todos aqueles que têm necessidades especiais e seus cuidadores. Lembre o nome, uma pessoa, alguém que está cansado de cuidar, porque é uma vida devotada ao outro. Rezemos o terceiro mistério do Terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Queridos filhos e filhas, todos os dias nós temos a oportunidade, como igreja que somos, a nos beneficiar desta hora da misericórdia, que é própria de nosso Senhor Jesus Cristo e nos oferece a cada dia para que possamos obter frutos de santificação. No quarto mistério do Terço das Santas Chagas, nós contemplamos a conversão de São Paulo. Paulo, ainda Saulo, ia para Damasco. Depois que encontrou Jesus, tendo caído do cavalo, nasce um novo homem, Paulo, o apóstolo. Senhor, na força da ressurreição, convertei-nos. Na força da ressurreição, nesse ato da redenção que ainda se estende até o fim dos tempos, manifesta, Senhor, tua graça, tua força em nós. Gostaria muito que você se empenhasse em rezar
por aqueles que precisam de conversão. Primeiro, não sejamos hipócritas. Rezemos pela nossa própria conversão. Mas, contemplando a conversão de Paulo, peçamos por alguém que queremos oferecer o melhor, o desejo do encontro com Jesus nos caminhos de Damasco. Rezemos o quarto mistério do terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Nós vamos para o quinto mistério na hora da misericórdia do terço das Santas Chagas. Convidados somos a contemplar no horizonte da fé e da esperança a pregação dos apóstolos na Judéia, na Samaria, até os confins da terra. A experiência de Jesus na sua paixão, morte, ressurreição os leva a evangelizar. Senhor, dai-nos a graça de viver os frutos da tua redenção. E pedimos, e algo que nos é muito necessário, dai-nos a graça de perseverar hoje até o último dia. Dai-nos a graça da perseverança. Nesta intenção, rezemos o quinto mistério do terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Por hoje, lembrando que todos os dias nós temos um encontro marcado aqui, todos os dias. Por hoje, nós vamos terminando essa primeira parte da Hora da Misericórdia, que é o terço das Santas Chagas. E convido você a mandar suas intenções. Nós, com muito carinho, acolhemos as suas intenções para levarmos no sacrifício da Santa Missa, para levarmos em nossas orações. Seu coração está angustiado? Você parece estar com uma causa impossível? Para Deus, tudo é possível. 0 operadora 41 3221 6060. Não deixa para depois. Ligue agora. Deixa a sua intenção. Concluamos esse primeiro momento rezando. Eterno Pai,
eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Amém. Queridos filhos e filhas, ainda seguimos na hora da misericórdia, agora, no segundo momento. Eu vou para um rápido intervalo e volto com um testemunho e um momento de bênçãos e graças para você e sua família e sua casa. Voltamos já. Queridos filhos e filhas, e nós estamos aqui na novena perpétua das Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. E olha, já no quinto dia, pedindo ao Senhor, eu proclamo, eu declaro a minha renúncia a toda forma de ocultismo. Não quero viver e renuncio a tudo isto. Eu dizia que no batismo nós fazemos isso, depois na primeira comunhão, de novo na crisma, mas nós somos chamados a fazer sempre, não só em palavras, mas em atitudes. Renunciais ao demônio e a todas as suas obras, sim, renuncio, não quero pacto com o mal. Queridos irmãos, acredite, o diabo é um ser que foi acorrentado por Jesus. É como um cão na coleira e preso. Ele só morde quem próximo e nas mediações dele caminhar. Não ande por esses caminhos. É perigoso. Filhos queridos, a igreja nos ensina no seu magistério fruto da palavra. Por detrás da opção da desobediência. E explico. Qual uma das maiores virtudes de Maria, a pedra mais lapidada que constitui a sua coroa da glória? Obediência. O mesmo Jesus foi obediente até a morte e morte de cruz. Agora entenda, por detrás da opção da desobediência de nossos primeiros pais, há uma voz sedutora no meu ouvido, no teu ouvido, que se opõe a Deus e que por inveja os faz cair na morte. A Escritura, Gênesis, a tradição da igreja, vem neste ser um anjo destronado, chamado Satanás ou Diabo. Por isso, o próximo trabalho, já praticamente pronto, batalha espiritual entre anjos e demônios. Aguarde. Queridos filhos, nesse quinto dia da novena, escute esse testemunho. Padre Reginaldo, quero testemunhar uma benção. Eu estava fazendo carteira de habilitação, mas não consegui passar na prova. Reprovei duas vezes. Foi aí que comecei a fazer a novena de Santas Chagas. Fiz a prova no dia 4 de agosto e recebi a minha graça, a minha grande vitória. Passei na prova e estou muito feliz. Graça alcançada e graça testemunhada. Hoje eu sou habilitada e graças
a minha fé e as novenas que eu fiz. Graças a Deus. Obrigado, Padre, por Amém, tudo. Amém, filha. E olha, eu convido você, é muito fácil. Você pega o seu telefone, por favor, não faça do celular. Porque no Experiência de Deus e nos outros programas, e aqui temos perdido tanto por duas razões. Uma, se você faz o celular, a qualidade do áudio é comprometida. Segundo, o tempo de gravação é 1 minuto e meio no máximo. Então faça como ela, ligue, testemunhe, conte as maravilhas do Senhor. Eu acredito que muitas graças estão sendo derramadas. Partilho essa com você. Olá, Padre Reginaldo. Vê através do site. Fale conosco, padre.reginaldomanzotti.org.br. Gostaria de testemunhar uma graça que recebi através das Santas Chagas de Jesus. Eu sou gestante. E no primeiro trimestre, tive uma infecção urinária que adquiri acompanhando meu pai durante a consulta e internação nos hospitais. Realizei o tratamento com vários antibióticos e infecção nenhuma melhorava. O médico chegou a comentar que iria internar e seria a última tentativa. Foi então que me apeguei nas Santas Chagas. Esperava sua bênção final. Tomava água benta e colocava meus remédios para ser abençoado. Quando o Senhor ia abençoar, eu colocava minha mão no ventre e pedia que Jesus derramasse uma gota do seu sangue redentor sobre o remédio que eu ia tomar depois com a água benta. Padre, no último resultado, fui curada. Já estou no terceiro trimestre e graças às Santas Chagas não tive mais nada. Obrigado, Padre, por nos fazer conhecer essa devoção tão linda das Santas Chagas. Agora meu pai está com câncer. Estou rezando as Santas Chagas por ele. Viviane, de Londrina. Louvado seja Deus, filha, pela tua graça e com certeza a que virá pelo seu pai. Ah, sobre a devoção das Santas Chagas, veja. Dolorosas e gloriosas chagas de Jesus. Uma devoção que cura e liberta. E agora pode chegar a muito mais pessoas por meio da Capela das Santas Chagas. Se você é associado fiel da obra Evangelizar é Preciso, há mais de 6 meses, forme um grupo de oração com 30 integrantes e seja um mensageiro líder. Veja mais informações na página do Padre Reginaldo. E nós vamos para a nossa novena. Enquanto isso, eu vou lembrando, obrigado nossos colaboradores, torne-se um colaborador fiel nas missas, inclusive aqui você vê, rezamos sempre. Lani Lima de Souza, de Manaus, Amazonas. Vera Lúcia Monteiro Moura, de Visconde do Rio Branco, Minas Gerais. Joelho dobrado, coração contrito, por suas santas chagas. Suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Em vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Diga a sua intenção, filho. Quinto dia da novena. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais de vosso amor, curai minha falta de fé, ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Você escutou o testemunho? Pegue água, pegue os remédios, coloque agora diante do televisor, do rádio, do computador, não importa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós.
Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso!